Fala, molecadinha, tudo beleza? Aqui é o seu Manuelba e sejam bem-vindos a mais um vídeo, rapaziada. No vídeo de hoje eu trago vocês mais alguns detalhes e informações oficiais relacionadas ao novo eFootball. Quem não viu hoje pela manhã, eu disponibilizei um vídeo que nós falamos sobre todas as novidades que foram disponibilizadas no site. São todas elas oficiais. Então, se você não viu esse vídeo, dá uma olhada no card aí acima, porque o vídeo de hoje, o vídeo de agora, na verdade, será um complemento, né, cara? Saiu um vídeo hoje de manhã e agora vai sair esse vídeo pela noite pra vocês ficarem por dentro de todas as informações. Então, dá uma olhada naquele vídeo e depois você volta aqui pra terminar de ver todas as novidades. Lembrando, é tudo confirmado. Então, desde o começo do vídeo, já clica no gostei aqui abaixo, também se inscreve aqui no canal pra não perder mais nenhuma informação do que eu tenho pra trazer pra vocês nos próximos dias relacionados a PES e FIFA. Você vai conferir tudo aqui. E sem perder tempo, bora pro vídeo. Bom, pessoal, lembrando, se você quiser entrar no nosso grupo do WhatsApp, é muito simples. É só você vir no primeiro comentário fixado aqui abaixo e me seguir lá na buia, porque nós estamos com essa nova parceria em que eu irei trazer muitas lives, jogando Rumo a Estrelato, Master League, e todos que me seguirem lá e me mandarem o print comprovando lá no meu Instagram, eu vou pegar o número de vocês e vou colocar no grupo oficial do canal, cara. Então vai lá, mano, se você não tiver uma conta na buia, cria lá e me segue lá, que eu tenho certeza que você vai curtir bastante, porque além de nós trazermos muitos conteúdos muito bacanas, vocês também vão concorrer a prêmios, tá? Então vocês podem ganhar muitas coisas. Então, mano, acompanha lá que eu tenho certeza que você vai curtir bastante tudo que eu tô reservando pra vocês futuramente, beleza? Então vamos aqui falar sobre essas novidades que foram disponibilizadas relacionadas ao eFootball, porque hoje pela manhã a Konami disponibilizou muitas coisas confirmadas. E é claro que para o decorrer do mês eles vão disponibilizando outras coisas. No vídeo de hoje que eu trouxe pela manhã, eu falei oficialmente sobre a data de lançamento, os conteúdos para os modos de jogo. Então, se você quiser ver com mais detalhes, dá lá uma olhada. O vídeo de agora eu vou fazer, trazer outras informações que saíram após a gravação do mesmo. Então vamos começar a mostrar pra vocês esse pronunciamento que foi dado pelo Kimura hoje pela manhã. Ele é o produtor digital da Konami e ele comentou sobre o novo título. Ele falou basicamente o seguinte, abre aspas, com eFootball sendo o nome da nossa plataforma geral, eFootball 2022 é o título oficial para a nossa primeira temporada de conteúdos. Atualização de plataforma trazendo novas funcionalidades como combinação de plataforma cruzada e suporte a controlador móvel. Acontecerão com frequência nos próximos meses e sempre serão gratuitas. Futuras atualizações de conteúdo e modos de jogo são oferecidos aos jogadores como opções gratuitas ou premium ou pagos. Estamos ansiosos para colocar os jogadores em campo e receber seus comentários. E ele já basicamente falou o que todo mundo já esperava e já sabia que aconteceria. Basicamente, esse eFootball 2022 é o nome da temporada. Os próximos jogos serão eFootball, mas sairão normalmente anualmente. eFootball 2022, 2023, 2024 e assim por diante. Ele já cita mesmo que receberemos atualizações tanto gratuitas quanto pagas. E isso nós também já sabíamos. Mas o vídeo de hoje é pra falar sobre isso, mano? É claro que não, né, rapaziada? Eu vou trazer outras informações que nós não sabíamos e são de muita importância. A primeira é o seguinte. Vocês estão vendo o tweet oficial aí na tela do Twitter oficial do eFootball da Konami, que falou o seguinte: a primeira grande atualização gratuita do eFootball será lançada neste outono, incluindo equipes criativas. Selecione sua equipe base entre mais de 600 clubes licenciados, novos modos de jogo, novos tipos de jogadores, do padrão ao lendário e muito mais. Então, o que que nos revela? É que a próxima atualização grande, como vocês sabem, eles já confirmaram que o lançamento oficial do jogo será no próximo dia 30 de setembro, ou seja, no dia 30 desse mês, no último dia desse mês, o jogo será lançado oficialmente. Só que funcionará no, vamos dizer que no formato de uma demo. Só teremos 9 equipes disponíveis para fazermos partida local, tanto online quanto offline, e só isso, não terá mais nada a princípio. Mas no outono eles confirmam que vai sair a primeira grande atualização e ela será gratuita e deve sair por volta de novembro ou dezembro, diria pra vocês. E eles confirmaram que nessa atualização virá o modo chamado Equipes Criativas, que será o modo que irá substituir o MyClub. Funcionando da mesma forma. Se você quiser ver mais detalhes sobre essa equipe criativa, dá uma olhada no vídeo que eu postei hoje pela manhã, que lá nós trouxemos todos os detalhes sobre esse novo MyClub, entre aspas. E também lá fala que teremos mais de 600 equipes licenciadas, cara. E muitas pessoas não fazem ideia do quanto isso é expressivo. Foram feitas contas que no PES 2021, pelo menos no seu lançamento, tivemos 362 equipes licenciadas. Então, basicamente, a Konami praticamente dobrou o número de equipes licenciadas. Quais são essas equipes novas que virão licenciadas?
mano, Elba. Infelizmente, não sei dizer pra vocês, mas sim, muitas novas equipes que não estavam no PES 2021 virão licenciadas no eFootball. Então, eu diria pra vocês que a Konami pelo menos assegurou mais umas 5 ou 6 novas ligas que devem anunciar em breve, né, cara? E é claro que talvez esse anúncio venha após o lançamento do jogo, já que eles confirmaram que o jogo será lançado e só terá apenas alguns conteúdos. Quais conteúdos serão esses, mano, Elba? Como eu falei pra vocês, partida rápida, local, offline e online, e aquelas 9 equipes que eu já tinha destacado, mas algo que eu não tinha destacado anteriormente são quais os estádios que teremos nessa versão, né, rapaziada? É claro que a versão posterior vai vir ainda mais completa, mas quanto à versão inicial, teremos alguns estádios disponíveis. Dentre os estádios que teremos já no lançamento do jogo estarão Camp Nou, Old Trafford, Juventus Stadium, Emirates Stadium, Allianz Arena e eFootball Stadium. Esses são os estádios licenciados já no lançamento. Então vocês farão partidas locais com as equipes que são Barcelona, Bayern de Munique, São Paulo, Corinthians, Flamengo, e só teremos esses estádios disponíveis. Não teremos nenhum estádio do Corinthians, nem do São Paulo e nem do Flamengo disponível para nós estarmos jogando já no lançamento. É claro que elas vão chegar, todos esses estádios que eu já falei para vocês e muitos outros vão chegar posteriormente com as atualizações mais completas. E isso foi confirmado chegar na primeira atualização, rapaziada. Então, dia 30 de setembro, mano, dia 30 de setembro, que eu acabei de falar pra vocês, teremos só isso, funcionará como uma demo. A grande atualização que vai sair em novembro terá o Equipes Criativas e o licenciamento de 600 equipes. Então, basicamente, chegará as ligas e o modo MyClub na primeira atualização gratuita. E teremos outra atualização também que foi confirmado pela Konami. Então, eles deram mais detalhes da outra atualização também que vai vir futuramente. É claro que em futuros vídeos eu vou dando mais detalhes, mas eles falaram bem genericamente do que vai vir na segunda grande atualização do eFootball, que também deve seguir gratuitamente. E eles falaram, rapaziada, que as atualizações futuras, após essa que eu acabei de escrever pra vocês, terá tanto o modo edição, então o modo edição também deve vir gratuitamente, já através da segunda e não da primeira grande atualização. Então esse conteúdo que eu vou escrever pra vocês nesse momento deve chegar no início, ou talvez um pouco depois, lá com previsão pra fevereiro ou março do ano que vem. Então sim, esse conteúdo que eu tô falando pra vocês agora só chegará só em fevereiro do ano que vem. Eles falam que chegará o modo edição, o feedback tátil do PlayStation 5 com suporte para gatilho adaptável. Eles também falaram que chegará a armadilha de bola avançada. Isso que eu vou escrever para vocês são os novos recursos de gameplay, que eu trouxe já também em um vídeo passado, que se você quiser ver mais detalhes sobre eles, dá uma olhada no card aí acima também, porque lá eu expliquei todos eles de forma específica. Eles também falaram que chegará o Power Pass, o Power Shoot e outros chutes especiais. Suporte para controle móvel, combinação de plataforma cruzada completa, como PC, console e os dispositivos móveis. Então isso que irá acontecer através da segunda grande atualização. E vocês podem ter reparado, bom, Manoelba, ficou faltando a Master League Rumo Estrelato. O que que vai acontecer com esses modos? Esses modos ainda assim estão sem previsão de chegar, então talvez eles só cheguem para o meio do ano que vem. Isso é o que deve acontecer, já que essas duas primeiras atualizações, pelo menos pelo que foi dito a princípio pela Konami, não contarão com esses dois modos presentes. Isso já é bem preocupante. Aqui como nós já vimos através de informações oficiais, esses modos serão pagos, e que eu acabei de falar pra vocês, chegarão através de atualizações gratuitas. Então talvez eles estejam no planejamento de, nesse meio termo, lançar algumas coisas pagas também, e talvez entre elas chegue a Master League e o Maestrelado. Só espero muito que a Konami não demore muito pra disponibilizar esses modos, que na minha opinião são dos principais modos do jogo, né, cara? Então esperamos que eles já disponibilizem o mais rápido possível. Bom, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse, espero que vocês tenham curtido. Lembrando, clica no gostei antes de fechar o vídeo, se inscreve aqui no canal pra ficar por dentro de todas as informações que vão saindo daqui pra frente relacionadas a PES e FIFA. Você vai conferir tudo aqui no canal. E também me segue lá na Buia, cara. Me segue lá na Buia, que tá aqui no primeiro comentário fixado aqui abaixo. Me manda lá no Instagram o print e o seu número de contato, que eu estarei já adicionando no nosso grupo. Fechou? Então ficando por aqui, rapaziada. Até a próxima. E falou!